Bom, eu vou falar boa noite pra ela. Eu queria pedir desculpa até que a minha voz tá indo, que é meu instrumento de trabalho. A gente tá aqui falando, mas tá difícil. Cecília, tudo bem? Tudo bom, Luciana. Prazer imenso. Muito obrigada estar pela aqui. Presença. Obrigada. Vamos chamar o desfile lindo? Vamos sim. Pra começar, então, agora eu vou chamar a Letícia Super Pop e a Ariane, esperando que minha voz fique até o final. A Letícia tá com uma lingerie, que é um composê, um hobby. Nossa, com flores Letícia, grandes, de flores grandes, composê com sutiã e calcinha. E tem as flores estilo Liberty nos mesmos tons do Robin. A então Luísa Bel, que tá magrinha, agora pode usar. Olha, eu suspeita pra falar. Não, que não pudesse antes, viu? Porque, mas você não sabe, eu levei Louis de la Passion pra maternidade, uma mais linda que a outra. E eu ficava toda hora desfilando no corredor, colocava. com a calcinha? Com a lingerie com a pra grávida. Ah, com a camisola. Gente, eu vou cada falar coisa coragem. Ali. Eu, quando tava grávida, só usava aqueles calços, eu usava a cueca do meu marido. Patroa e vocês, hein? Tá bom. Patroa e vocês. Você é bonito. Não, mas eu engordei 25 quilos, Lu. Eu 28, ganhei. Eu sou suspeita porque eu uso o Frui já há muitos anos. Muito, eu só uso, então adoro, adoro. Você é muito querida. E a Ariane, tá linda. A Ariane tá com uma roupinha, uma... assim que tem que dormir, Wesley. Exatamente, Luciana. Acordado lá da mulher dessa é muito melhor do que a mulher vestindo camisa de vereador, né, gente? Vamos falar a verdade, gente. Ai, Luciana, ai. Essa peça foi o sucesso da novela das nove, sim, da personagem Teodora, da Carolina Dickmann. Assim, também foi um sucesso é linda, total. Menina, né, é, e ela com essa lingerie realmente foi tudo o máximo. Bom. Amanda e Carol. Super Pop. Ô, Sabrina. Você com esse corpão, com esse bundão redondo, duro, que parece feito... Eu, se fosse você, fazer um seguro aí nesse seu bumbum, viu? Eu vou fazer, já pensei mesmo. Nossa, você com uma roupinha dessa mata cada um, adoro, né? Adoro. Você tem namorado? Tem. Você usa roupinha assim pra ele, malandro? Uso. Mato, o velho. Eu gosto das pequenas. Ah, eu gosto... Tá vendo, né? Essa é linda. Eu gosto dessa. Essa é uma calcinha assim, maior, eu mas gosto. Mas eu gosto também. Essa tem, é uma calcinha maior, mas ela tem uma transparência, ela tem um chufuzinho no bumbum. Muito sexy. E esse é um sutiã, uma modelagem nova, estilo triângulo, que é uma tendência nova, sem o aro. E a Amanda é uma das poucas que ainda resistem ali os seios ao natural. Ela vai pro museu daqui a pouco. É verdade. E aí, da mesma coleção, do mesmo tema, o Baby Dollzinho, que e tem... E a Carol tem o sonho de consumo de Wesley, que todas as patroas dormissem assim, né, Wesley? Olha só esse Baby Doll, só dormir, né? Acordar é assim, né? Com a mulher dessa, outra coisa, então, né? Peraí, então pode fala dormir... Aí, DJ. É complicado. Ô, Wesley, complicado. Então pode dormir com a camiseta do vereador, acordar antes do marido, botar essa roupa e ficar lá? Pode, isso pode. Ah, então é tá um bom. Truque bacana, pode. É, bora, tudo bem. Bora. Depois que o marido dormir, você põe a camiseta de vereador lá. Aí não tem problema mesmo, né? Muito bem. Mas acordar assim é bem melhor, né? Tem que se policiar também pra dormir bonita, né? Pro marido. Coitado, meu marido, amor. Desculpa, tá? Desculpa. Ô, Luciana, e o homem também tem que se policiar, sabia? Quantas vezes eu já acordei antes? É verdade. Fui lá, passei um gelzinho no cabelo, voltei pedindo pra dormir bonitinho. De dente, né? É, mesmo que tá babando. Sabe aquela coisa que o amor não precisa ver? É. Ninguém merece. Daiane e Fabiana. Super Pop. Não que seja sempre, né? Mas de vez em quando tem que dar um up. Ah, o DJ fala na casa dele, a japa lá verdade, é charmosa. Pega ela pega forte ali, pega né? Pega forte. Quem a ama, japa... cuida, Luciana. Quem ama, cuida e se cuida. Gente, olha esse vermelho. Meu Deus. É, você é suspeita pra falar em vermelho. É, eu adoro. Olha que lindo. E esse sutiã, Luciana, aquilo que você sempre pede e tá fazendo não, campanha, não é a taça ABC... Adorei, finalmente você me ouve. Isso, isso. Não, porque a mulherada tem o peito grande, as costas pequenas, aí a gente sabe, tem que comprar um sutiã daquele tamanho. Tem que adequar o tamanho do bojo às costas. A proporção, gente. Exatamente. A proporção do busto com as costas. Cada um tem um pra tamanho, cada, né? Pra cada caso. Tem gente que tem o peitão, umas costas pequenas, tem gente que tem umas costas largas, o peitinho. Isso, legal. Aqui finalmente, tem a taxa alguém me ouviu. ABC. Isso. Nossa, mas essa camisola, eu acho que se eu dormir assim, meu marido acho que dormiu com outra, coitado.
mas não é lindo. Mas é não é linda. Linda, porque tem uma transparência, ela tá toda vestida, mas olha a sensualidade, as curvas. Luísa, vem como ver valoriza isso. Tudo, não, peraí, Luísa, né? Não. Você não sabe. Fernando. Fernando, vem dar uma olhada, Fernando. Peraí, tô chegando aí. Não bota a mão, respeito com o mesmo Deus, hein? O que você acha dessa camisola, Fernando? Sensacional. De 1 a 10. 11. Para a camisola. 11. Você tem namorada? Tem. Você levaria pra casa uma camisola assim para sua namorada? Com certeza. Ela ficaria mais dela? Absolutamente. Ela dorme com uma camisola assim ou ela dorme com camiseta de vereador? Não, não. Ela dorme bem. E essa espero calcinha que ela não aqui durma que... muito. Linda a camisola. Linda, né? Você sabe, Luciana, que diz que a lingerie, quanto mais eficiente ela é, menos tempo você fica, com ela. Ô, Luciana. Ana e Karina. Luciana, não faça com o patrão o que você fez com ele. Não chame o patrão pra ir lá ver o modelo de perto, porque nós temos um problema sério aqui hoje. Muito ciumenta. A sogra está na plateia. Ele não pode olhar. Olha a sogra aí, Luciana, na plateia. O patrão não tá podendo olhar nada, ver nada. Cadê a sogra? Levanta a mão. Olha aí a sogra no ar aí, ó. A não, sogra tem cara de brava. Mas meu amigo, pedaço, você trouxe a sogra, meu amigo. Abafa. Abafa casa. Ana tá linda, Ana. De branco, aí uma renda importada com desenho floral e tem o detalhe do princesinho muito delicado, leve, o kipir, essa sobreposição no sutiã e na cinta liga do plissê, dando essa transparência. E até um brilhinho ali, um tem os estravos, os cristalzinhos na meia. Que são bonitinho. Os pequenos detalhes, né, que fazem a lingerie. Também tá com corpinho, hein? Corpão, né, Luciana? Corrige aí. Que agradece. Nota 12. Tá começando agora pro verão, desesperado todo mundo, né? Abaixo. Karina também deve estar malhando pro verão. O verão tá chegando, mas você não precisa, né? Tá bem. Aí uma cor azul cristal, um sutiã drapeado no busto. Por exemplo, você vê que ela bem. Tem o busto grande, não dá pra... E ó, tá certinho, tá tudo certinho. E a não, calcinha... Aquele sutiã que fica pulando pra baixo, não pode, porque senão não segura. Não segura, exatamente. Tá bonita hoje, hein? A Karina tá apaixonada. Ele não leva pro altar, alguém vai pegar, hein? Tá linda, né? Fica linda aqui azul. A cara do outro de felicidade. Vem cá, a patroa é ciumenta? Bastante. Toda mulher é ciumenta, eu tenho descoberto isso. É, não, toda. Ana, você é ciumenta? Karina? Toda mulher é ciumenta. Tem jeito, né? Toda, quando gosta é ciumenta. Faz parte do DNA, né? Tem jeito. Não tem jeito. Gislene e Maiara, o problema é que tem muita mulher, né, solta. Muita mulher bonita solta por aí, então tem que ficar ali, ó. É, e fácil, né? E a mulherada tá atacando. Não quis falar nada, mas você já falou. E a mulherada ataca mesmo. Muita mulher fácil. Olha, Luciana, falar em atacar, olha essa lingerie. Eu adorei essa aqui. Essa é selvagem. Tá linda. São dois tons diferentes. Esse aqui é um macaquinho, um Ted Doll, que a gente chama. Tem essa estampa de leopardo no tom. E a Gisele, eu vou falar, de todos os modelos, eu vejo que é que mais investiu no corpo. Tem malhado que nem uma louca. E a gente dá pra ver, viu? E além da simpatia, do sorriso, né? Ela é uma fofa. Não que as outras não, mas a gente vê que ela realmente deu uma mudada grande. Tá linda, parabéns. E tem a calcinha que regula também, você viu? Que regula. Isso é legal, porque a gente engorda e emagrece. Então engordou, já pá. É importante, apertadinha. Mulherada tem essa, né? No, depende da hora do mês, tá mais gorda, tá mais magra. Porque a gente ganha 2-3 quilos só de água, né? Pesar de manhã é uma beleza, né? Eu nem peso mais. Não, de manhã é legal. No fim do dia, já. É só de manhã, no final do dia não dá. Final do dia eu nem peso, já faz a balança errada. Maiara, não, eu tenho que primeiro fazer xixi antes de pesar também, né? Vai lá, não sai nada, você acha. Fazia que... uma gotinha. Eu tiro até o brinco. Eu tirei outro dia o negócio de prender o cabelo. Vamos lá, me dá o endereço para as pessoas comprarem essa lingerie maravilhosa. Bom, o nosso site www.fuidelapassion.com.br. Nós também fazemos venda pelo site. O telefone para informação aqui em São Paulo, 11-3751-3858. Quero convidar todo mundo para curtir nossa página no Facebook. Parabéns, viu?